A gente já fez vários vídeos aqui de flagras de câmeras e vocês simplesmente amam esse tipo de vídeo, por isso estamos trazendo mais um. Então fica comigo que o vídeo de hoje tá muito bom. Me chamo Amanda Machado. Se você ainda não é inscrito neste canal, você está perdendo tempo porque tá saindo 2 ou 3 vídeos por dia aqui. Muito conteúdo novo, cara, direto do forninho pra vocês. Então já se inscreva, ativa o sino, porque sempre que sair um vídeo, tu vai receber em primeira mão. Fechou? Feito isso, bora pro vídeo. A gente já tá ligado que várias cenas são flagradas quando se tem uma câmera por perto, né? E hoje em dia a gente tá sempre com o celular na mão. O celular tem 1001 utilidades, funcionalidades. Então a gente sempre consegue flagrar aquele momento, cara, que realmente, se tu não conseguisse filmar, ninguém ia imaginar. No Brasil, nos Estados Unidos, na Europa, não importa em qual canto do mundo, quando surge algum vídeo que realmente chama atenção e cai na internet, simplesmente viraliza em uma velocidade extraordinária. E um desses vídeos que derreteu o coração de todo mundo foi a volta dos golfinhos no canal de Veneza, na Itália. E a fonte é oficial e foi registrada pela guarda costeira da cidade mais romântica do mundo. Sem tráfego marinho ou aquele turbilhão de som, de movimento de turistas, o grande canal foi palco para os lindos animais marinhos, que tinham sumido, é claro, por causa da poluição e da grande movimentação na cidade, né, cara? Esses animais, eles nasceram em um habitat que é totalmente tranquilo, leve. E aí eles não gostam de viver em lugares que é muito agitado, então eles simplesmente se afastaram dali. Só porque com a crise sanitária que a Itália também viveu, né, como todo mundo viveu, eles fizeram um isolamento social bem restrito. E aí acalmou tudo, né, gente? Não vinha mais turista, ninguém saía na rua. Então deu espaço para os animais voltarem ao habitat deles. E o escritório do porto imediatamente mandou o veículo dele oficial ir lá e conferir se aquele fato realmente era verídico, se os animais estavam andando pelo canal. E assim, o casal de golfinhos, eles não pareciam perdidos, sabe? Desnorteados. Eles realmente pareciam que estavam, tipo, aproveitando. Não é a primeira vez que avistam golfinhos na lagoa, só porque realmente surpreendeu demais, porque imagina quanto tempo fazia que isso não acontecia. E é uma cena muito linda, né? Pra se ver num momento de tanta tensão e tantos sentimentos ruins que estamos vivendo, né? Quem aí não quer chegar na terceira idade com pique e alegria? Porque, cara, eu admiro demais essas velhinhas que, tipo, têm um espírito super jovem. Que, sei lá, com 80 e poucos anos, estão aí andando bem moças dentro da moda. Essa senhora simplesmente viralizou porque ela tava dançando numa aula online com o seu bisneto. Julia Furqson provou que ainda tem muito gingado com 102 anos. Muito disposta, ela apareceu do lado do bisneto dela dançando em uma aula online de educação física. E, cara, simplesmente encantou a internet. Depois de quase um ano separada da família, a Julia conseguiu tomar as 2 doses da vacina e pôde finalmente ficar mais próxima dos que ela ama. E foi então que ela aproveitou para assistir uma aula online de educação física com o bisneto dela chamado Brody, de 6 anos. E ela simplesmente arrasou. O vídeo dos dois viralizou na internet e, cara, inspirou muitas pessoas. E isso é muito legal pra gente ver que não tem idade, sabe? Pra te ser uma pessoa pra frente, divertida. A idade não mostra muita coisa, mas sim o espírito que tá dentro da gente, né? A Bisa faz todos os passos que a professora de ginástica mostra. E assim, não simplesmente fazer por fazer. Ela tava, tipo, com uma alegria, realmente se entregando e aproveitando aquele momento, sabe? A filha da Júlia disse que ela sempre teve essa autoestima elevada, sabe? Esse humor positivo. Ela disse que mesmo a mãe dela sofrendo o AVC, ela nunca perdeu a vontade de viver e o entusiasmo. E assim, que a gente seja inspirado pela Júlia, né, gente? 102 anos e fazendo isso. A gente aí com 20 e poucos, uns velhos que não saem de casa por preguiça ou... enfim, né? Ai, vamos viver a vida. Pensa só se tu visse o teu cachorrinho deitado na cozinha, totalmente pintado de vermelho. Primeira mão, tu ia quase que sofrer um ataque cardíaco. Os donos desse cachorrinho da raça Corgi simplesmente levaram um baita susto quando chegaram em casa. Isso porque o cachorrinho comeu alguma fruta vermelha e depois dormiu de barriga pra cima, com o pelo todo manchado depois de se esbaldar comendo aquela fruta. Os donos do cachorrinho acharam, tipo, a situação tão engraçada e ao mesmo
tempo, tipo, inusitada, que eles resolveram postar na internet. E a cena, que em um primeiro momento é totalmente traumatizante, foi logo desvendada no mesmo post, que teve mais de 12 mil reações no Facebook desde a última sexta-feira, dia 20. O filhote aparece nas fotos seguintes, acordado, todo lambuzado e erguido pelo seu dono. Me diz aí se não ficaria extremamente assustado com uma cena dessa. Essa outra cena registra um bebê descendo da cama. O fim de apenas 2 anos foi flagrado pelas câmeras que estavam instaladas no quarto dele. A câmera registrou o exato momento em que ele saiu da cama dele no meio da noite para fazer companhia ao seu melhor amigo, o cão boxer Brutus. Ao invés de dormir na sua própria cama, super confortável, pensada estrategicamente para que o bebê tenha uma ótima noite de sono, ele simplesmente pega os seus lençóis, o ursinho, e procura uma posição que se sinta bem confortável para dormir do lado do cão. A mãe de Finn, Paige, que mora na Virgínia, instalou uma câmera no quarto para descobrir como é que o filho dela fazia isso, porque todos os dias ela acordava e via ele dormindo com um cachorro. Então ela decidiu instalar uma câmera para descobrir essa peripécia. E é claro, ela disse que o Finn e o Brutus são inseparáveis desde o dia em que o Finn nasceu. Então, cara, é muito normal realmente, né? Ele considera que o cachorrinho é tipo um irmãozinho que ele quer estar por perto, então ele quer dormir com quem ele ama. E cara, esse vídeo aquece nosso coração, né? Com tanta fofurice. Tá, porque infelizmente não é só de fofuras que se vive a internet. Afonso Merlos, um famoso jornalista espanhol, ele é tipo como se fosse o William Bonner da TV espanhola, sabe? Em um belo dia ele foi flagrado enquanto fazia uma transmissão ao vivo pro jornal com algo bem inusitado que estava acontecendo dentro da casa dele. Passa uma moça sem roupas ao fundo da transmissão. Até aí tudo bem, tu pode pensar, bah, que coisa, né? A esposa dele passando assim, sem roupa. Sabe por que o problema é que não era a esposa dele, e sim a amante, a jornalista Alexa Rivas. E o público na hora, é claro, reconheceu que quem passou não era a esposa dele, que se chamava Marta Lopes. Ela ficou muito conhecida na região por participar do Big Brother local. E de acordo com o site 20 Minutos, a jornalista Alexa Rivas foi quem apareceu por trás da transmissão que ele estava fazendo. E depois de alguns dias de silêncio, o Afonso pediu desculpas a Marta, que era a esposa dele. Ele pediu desculpa pelo constrangimento que fez ela passar, sabe? Porque ele falou que os dois tinham terminado o relacionamento quando essa transmissão foi feita. Tipo, eles já tinham terminado. E a Marta confirmou que realmente os dois não estavam mais juntos. Só porque a separação não tinha sido divulgada ainda. Então pensa só, tipo, o pessoal na hora pensou, nossa, traição, né? A Marta confessou que achou o comportamento realmente muito vergonhoso e doloroso. Porque tu imagina a situação, eles são famosos, todo mundo sabia que eles eram marido e mulher. E aí, tipo, do nada, sai um flagra de uma outra mulher, aí a história já começa a tomar proporções extraordinárias. Mas pensa só, se coloca no lugar da mulher, eu ia ficar pistola. Vídeos de furtos são bem comuns hoje em dia, né? Hoje todos os estabelecimentos usam câmera de segurança, porque até porque a gente tá vivendo num país, num momento que tem que investir em segurança, né? Então, praticamente, cara, todos os locais têm câmera. Então a gente consegue flagrar bastante coisa. 4 mulheres foram flagradas através de uma câmera de segurança roubando uma loja na cidade. Através das imagens a gente pode ver que tem 2 mulheres ali fingindo que estão vendendo roupas. E uma delas pega o celular da vendedora que tá no balcão. E em seguida, elas deixam a loja. E uma terceira mulher, que não participa do furto do celular, observa toda a operação e dá cobertura pra dupla. E de um outro ponto, de uma outra câmera, dá pra ver que essa terceira mulher que tava só observando furta um biquíni da loja. A dona da loja conseguiu recuperar o celular dela a partir do momento que ela se deu conta de que tinha sumido. Só que o biquíni simplesmente foi porque eles só viram depois nas câmeras de segurança. Eu quero que vocês deixem aí nos comentários se vocês já passaram por uma situação dessas, que tipo, alguém tentou te roubar bem na cara dura. Principalmente celular, é uma coisa que tipo, é muito fácil de as pessoas querer roubar. Cara, eu garanto que tu já viu por aí algum vídeo no Face, no Insta, na internet, de algum profissional da saúde aplicando a vacina do vírus, mas na realidade, não aplicando. Em Belém saiu um vídeo flagra de uma vacina sendo aplicada de uma maneira totalmente errada. Acreditem ou não, o imunizante foi despejado no chão, sendo que hoje a gente tá tipo, meu Deus,
Chega a minha vez da vacina. A vacinação estava acontecendo num ginásio lá de Belém. Por volta das 14 horas, o senhor foi vacinado. E a aplicação da vacina foi registrada em vídeo. E depois de aplicar a dose, a enfermeira simplesmente aperta a seringa e dá pra ver esse conteúdo sendo despejado pra fora. A família postou o vídeo e colocou a seguinte legenda. Hoje, dia 25 de março de 2021, por volta das 14 horas, meu sogro vacinou-se no ginásio da UEPA. O filho dele, meu esposo, o acompanhou e registrou tudo. Quando chegou em casa, fomos ver o vídeo em câmera lenta. Ficamos surpresos. Vejam com seus próprios olhos. E, cara, tem muita gente fazendo isso. Inclusive, uma amiga minha, cara, aqui. A gente imagina que essas coisas só acontecem longe da gente, que é da área da saúde, fez a vacina e também estão analisando e investigando, porque parece que não foi feito de fato. Não entrou de fato no organismo, cara. Eu não entendo por que as pessoas fazem isso. Por que vocês acham que esses profissionais estão fazendo isso? Alguns profissionais que, é claro, não estão de acordo e não estão também cumprindo o que eles prometeram lá, tornaram enfermeiros, né? Mas deixa aí embaixo o que vocês acham que, sei lá, passa pela cabeça deles. A Secretaria da Saúde lá de Belém, nesse caso do senhor, falou que esse foi um caso totalmente isolado e que a vacinação está sendo feita normalmente. Só porque a cada dia que a gente passa, a gente se surpreende mais com o Brasil, né, cara? Por quê? Por quê? Por quê? Eu só fico perguntando por quê. Eu não consigo realmente entender. A gente ficou tanto tempo só rezando pra vir uma vacina, todo mundo. E aí, simplesmente, do nada, sei lá, muitas vacinas sendo despejadas simplesmente no chão, sabe? Escorrendo. Não consigo. Eu quero saber a opinião de vocês. Por favor, deixem a opinião de vocês aí, porque eu quero saber, eu quero entender. Deixem nos comentários. Galera, então esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou desse vídeo, eu vou deixar outros aqui do lado relacionados pra vocês assistirem. Muito conteúdo novo, muito conteúdo massa, eu garanto que tu vai gostar, então já assiste, beleza? Se tu ainda não é inscrito por aqui, já se inscreva também e ativa o sino, assim tu não vai perder nenhum vídeo novo, fechou? Então é isso, até a próxima, tchau!